Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo bem? Todo mundo aí aflito para ter mais informações sobre o jejum, todo mundo voltando da comilança, né? Como que vocês estão? Comeram muito? Eu vou deixar essa live salva porque muita gente mandou algumas perguntas e eu vou abrir algumas caixinhas de perguntas aqui. Eu vou explicar para vocês sobre o jejum e sobre as suas atividades, como que o jejum funciona e quais são as diferenças de cada protocolo em relação à autofagia, enfim. Mas primeiro eu vou tirar algumas dúvidas aqui de vocês. Érica comeu bastante, então deixa eu abrir aqui a caixinha de perguntas. Eu vou selecionar algumas, gente, senão a gente vai ficar 3 dias de live aqui, porque tem muitas perguntas. Deixa eu ver alguma aqui para a gente iniciar aqui. Muito interessante essa pergunta. Jejum ajuda na flacidez? E isso vai também servir de base com o que eu vou falar dos protocolos e de como funciona cada protocolo em relação à autofagia. Gente, o jejum é uma das de umas ferramentas. A gente sempre fala isso no Pense Magro, que é o nosso desafio, que vai começar agora no dia 19. Se você não se inscreveu, vai lá no link da bio, se inscreva porque é fantástico, tem muitas informações. Mas o jejum, ele vai muito, muito além de uma dieta. Na verdade, o jejum, ele não é considerado uma dieta, porque é exatamente ao contrário. Dieta se refere a todos os hábitos que você. Todos os seus hábitos relacionados ao que você come, as suas refeições, a sua alimentação. O jejum é quando você não come, é o contrário. Então, ele não é considerado uma dieta. Até porque o jejum, ele pode ser praticado também, é praticado por pessoas que nem visam o emagrecimento. E em relação à flacidez, sim, ele pode ajudar, porque ele tem um processo de, além da restrição calórica, quando você diminui suas calorias, ele também tem um efeito muito intenso na autofagia. O que funciona é isso? Eu vou colocar aqui uma imagem para vocês das células que eu separei para explicar. Nosso corpo é formado por micropartes, que são essas células, tá? Então, é como se fosse, a gente fosse construído por esses bloquinhos e nós formamos todo o nosso corpo através dessas células. O jejum, quando você fica com o estômago vazio, quando você dá um tempo na questão das suas refeições, na sua digestão, o jejum ele para, ele coloca o seu corpo no modo de preservação, no modo de limpeza, no modo de conservação. E aí o seu corpo vai fazer uma varredura em todas as suas micropartes e vai detectar o que precisa ser eliminado, o que não precisa. O corpo é muito sábio na questão do nosso metabolismo, nosso funcionamento, porque o nosso próprio corpo detecta que algo não está saudável, que algo não está adequado. Então, só que quando a gente come o tempo todo, a gente desliga esse modo de reparo do nosso corpo, a gente desliga o nosso sistema imunológico. Sempre que a gente come, porque o nosso corpo fica totalmente voltado para comer, para digerir, principalmente alimentos que são tóxicos, ricos em açúcar. O corpo está sempre lá apagando a fogueira, em vez dele parar para fazer esse processo de limpeza. Então, quando você deixa o teu corpo no modo do jejum, no modo de autofagia, o teu corpo vai detectar esses excessos, o que precisa ser eliminado e o que não precisa. Na questão da pele. É muito. Desculpa, gente. Na questão da pele, é muito nítido isso quando a gente vai estudar nos períodos de guerra, né? Principalmente na Segunda Guerra, que as pessoas iam para os campos de concentração, obviamente eram forçadas a fazer um jejum, não é o que a gente fala aqui, mas essas pessoas elas não tinham excesso de pele, elas perdiam peso. Com o jejum forçado, claramente, mas elas não tinham excesso de pele. Muitas pessoas iam com sobrepeso, com certeza já existia obesidade, mas não como existe hoje. Mas essas pessoas, o que foi muito visado nesses estudos, que não existia excesso de pele. Porque com o jejum, o corpo tem tempo de fazer todo esse reparo e o excesso de pele para o nosso corpo é algo que ele vê que não é necessário. Né? Se você tem muitos quilos para perder, principalmente com jejuns mais prolongados, e eu vou explicar o porquê. Bem, eu não vou conseguir responder muitas perguntas, porque senão essa live vai ficar gigante e quero falar aqui para vocês dos períodos de jejum, tá?
O que eu quero começar dizendo aqui, que esse modo de alimentação sempre fez parte da humanidade, né? O período de escassez sempre foi presente e que em alguns momentos as pessoas não tinham comida como a gente tem hoje. Então, existem hoje, gente, pessoas que vivem esse estilo de vida, caçadores, coletores, até hoje existem algumas tribos que elas têm um funcionamento diferente, em que elas comem o que a natureza selvagem lhes proporciona. Então, assim, o jejum não é nada que é extra natural, que não, nosso corpo é totalmente preparado, até porque, como eu disse, existem ainda pessoas que vivem esse estilo de vida até hoje. Olha, você vai olhar a composição corporal dessas pessoas, que comem conforme a fome, saciedade, que vão caçar, que não tem esse excesso, essa abundância de alimentos, você não vê obesidade, você não vê índices de doenças, diabetes, colesterol, doenças cardíacas, porque eles vivem esse estilo de vida. E principalmente quando eles vão comer, eles não se entopem de açúcar e sim comem os alimentos que a natureza lhes proporciona. Então, o que que acontece nos períodos de jejum? Estou lendo aqui para vocês. A partir das 12 horas, o teu hormônio de crescimento entra em ação. Então, algumas pessoas falam que jejum, a pessoa vai perder massa magra. Na verdade, é o contrário, que o jejum nada estimula mais o seu GH do que o jejum. Por isso que algumas pessoas até usam o jejum no propósito de permanecer, de ganhar massa muscular ou de manutenção de massa muscular, porque ele tem um grande aliado aí do GH. A partir das 18 horas, né? Depois eu vou deixar o link dos estudos que eu tô pesquisando. Depois das 18 horas, começa a fase de autofagia, que é esse processo que eu falei de desintoxicação, né? É um processo que o teu corpo para de digerir e se volta para esse reparo celular. Isso é difícil acontecer antes das 18, das 16 horas, porque o teu corpo precisa de um tempo para digerir, para processar todo aquele alimento. Então, principalmente depois de uma grande refeição, mais ou menos vai começar a partir das 16, 18 ou até 24 horas, dependendo. Se foi depois do Natal, vai demorar mais tempo aí. Então, a partir das 18 horas, em média, que não é regra para todo mundo, começa esse modo de queima de gordura e começa esse processo de autofagia, tá? Mas essa autofagia, ela fica mais intensa conforme as horas vão passando. Deixa eu ver uma imagem aqui que eu tinha deixado salvo. Não tá aqui. Então, a partir das 18 horas, essa autofagia, ela começa a ficar mais intensa, mas ela fica muito mais intensa mais adiante. Então, a partir das 24 horas, começa também esse processo. Quem tem o aplicativo, gente, do Life, tá escrito Life Tracking, ele vai marcando ali os pontos. Quando você chega nos 24 horas, ele coloca: você está em autofagia, suas células estão se reciclando. Então é isso que acontece. Então todo esse processo celular começa aí a acontecer a mágica no seu corpo. Isso não acontece se você come o tempo todo, come açúcar, come carboidratos, porque, né, como eu já disse, o teu corpo fica muito ocupado fazendo outros processos digestórios. Esse autofagia, ela também pode ser estimulada pelo exercício físico. Então, se você já faz o jejum intermitente como uma estratégia e você consegue aliar o exercício físico, o exercício, ele acelera esse processo de autofagia. E principalmente o exercício intenso, ele tem todo essa função nas células também. Ele ajuda a reparar, a funcionar aí a autofagia no seu corpo. Então, o exercício é um ótimo aliado também neste processo metabólico. Autofagia é um processo muito importante para esse rejuvenescimento celular, tecidos, removem componentes danificados, proteínas mal formadas. É por isso que o jejum também é utilizado em prevenção de câncer, porque, né, o teu corpo, o seu sistema imune reconhece aquela célula cancerígena como algo que é agressivo, como algo que não é para estar ali. Então, se o seu sistema imune está bem afiado, ele vai reconhecer aquela célula e inicialmente
né? Ele vai combater aquelas células cancerígenas através desse processo de autofagia. Inclusive, o jejum hoje tem sido uma estratégia paralela a tratamentos oncológicos, com tratamentos de quimio e radioterapia. O jejum tem sido utilizado também como uma estratégia terapêutica além do emagrecimento, né? Vai muito além. Então, quando você ouvir que jejum é modinha, que não sei o quê, você já fica desconfiado, porque essa pessoa tá bem por fora do que anda acontecendo aí no mundo científico em relação a isso. O jejum, ele ativa a via de sinalização AMPK, que é um processo aí que, quando essa sinalização tá acontecendo, ele inibe paralelamente a atividade do mTOR. Esse mTOR é um fator de crescimento. A pessoa que está com câncer, ela fica com esse mTOR muito elevado, muito ativo. E aí, onde começa, além do processo inicial do câncer, esse mTOR é que mantém essa célula cancerígena crescendo. Então, ele é ativado pelo mTOR. No jejum, é o contrário. O jejum, ele inibe essa atividade mTOR e ele ativa a AMPK, que é um processo que contrapõe o mTOR. Então, assim, é como se você desligasse aí o fator de crescimento de células ruins, de células cancerígenas, e ativasse a AMPK, que é um fator bem, bem estudado e muito buscado em tratamentos oncológicos. Então, isso só começa a acontecer quando você esgota substancialmente seus estoques de glicose. Terminou a glicose, terminou o glicogênio aí no seu corpo, 24 horas começa esse processo. Em camundongos, em ratos privados de alimento, a autofagia começa um pouco antes dessas 24 horas e é ampliado nas células do fígado e do cérebro após as 48 horas. Para nós humanos, que somos seres maiores, esse processo demora mais horas, né? Então, a partir de 18, 24 horas só inicia a autofagia. Mas, como a gente tem muitas células, né? Nosso corpo é formado por muitas células, vai demorar mais tempo, 2, 3, 4 dias. Uma dieta que é muito conhecida, que o Walter Longo, que é um estudioso do jejum, é Fasting Mimic Diet. Ele criou uma dieta que mimetiza o jejum, que imita o jejum. Tem um pozinho, tem alguns nutrientes que ele coloca nessa dieta, que a pessoa vai fazer um processo de 5 dias. A ingestão calórica é mínima, porque ele coloca alguns micronutrientes e não tem açúcar, não tem carboidrato, tem baixíssima proteína, justamente para ativar esse AMPK. Então, esse processo dura 5 dias, que é o processo de autofagia para acontecer. O Walter Longo, ele entendeu que para muitas pessoas é muito difícil você ficar 5 dias inteiros em jejum. Então, por isso que ele criou esse Fasting Mimic Diet, que é um protocolo que imita o jejum comendo. Só que essa fórmula de nutrientes aí é mínima, ele estudou bastante, ele testou, enfim. Mas ele testou essas pessoas e mesmo com essa ingestão mínima de nutrientes, a pessoa teve muitos benefícios, principalmente no tratamento de câncer. Mas ele entende que realmente, né, 5 dias inteiros para gerar esse efeito é realmente muito difícil, a pessoa tem que estar muito evoluída, né? Porque a partir do segundo dia aí, o que acontece é que a gente não sente mais fome, mas a gente sente vontade e é estimulado a comer o tempo todo, né? Depois que passa as 24 horas, as 36 horas, você não tem mais fome. Mas acontece que tudo fica muito mais atrativo. Você começa a pensar mais em comida, tudo fica mais atrativo porque a gente tem todo esse estímulo aí cefálico, que é a fome cefálica que começa no cérebro, você nem comeu ainda, mas você fica sugestionado a comer. Então a vontade fica é o mais difícil realmente do que a fome. Então, a partir das 36 horas, tem uma boa perda de peso. Então, assim, como você ficou um dia e meio sem comer, você vai ter com certeza um déficit calórico absurdo, né? Que o nada é sempre mais, digamos, vai ter mais resultado do que você fazer protocolos menores, com certeza. Então, começa também a partir das 36 horas a regeneração de neurônios, as células neuronais também começam a entrar em ação. E
E o hormônio de crescimento nesse período de 48 horas é 5 vezes maior do que quando você começou o jejum. Então, tem alguns estudos que falam que mesmo um jejum de 72 horas, você não perde massa magra. Você vai ter uma restrição abrupta, mas é por causa do GH, que é estimulado aí nesse período, você não perde massa magra. Obviamente que jejuns mais prolongados, sim, você tem a tendência de perder massa muscular, de perder tecido não adiposo, mas já tem estudos comprovando que até 72 horas por causa do GH, tá? Esse hormônio que é muito estimulado durante o jejum. Então, por volta das mais ou menos 60 horas, sua insulina cai para um nível mais baixo. As pessoas falam que quem tem diabetes, é importante a pessoa que tem diabetes ser acompanhada por o seu médico, porque se ela toma insulina, se ela faz uso de remédios que baixam a glicose, com um jejum mais prolongado, essa glicose vai cair muito, muito além. Então, se você tem que tomar muito cuidado para o teu médico ajustar as doses aí, é muito importante. Então, a redução dos níveis de insulina traz uma série de benefícios à saúde. Nosso grande problema de saúde está no excesso de glicose e no excesso de insulina o tempo todo, porque a gente come o tempo todo. Então, o jejum, ele suaviza isso. Gente, é interessante que o Jason Fung esses dias fez um estudo com os pacientes, que ele fez uns pacientes com jejum de 36, 48 horas ou de 3 dias. Teve um paciente que fazia uso de insulina e uso de remédios para diabetes, fazia mais de anos. No terceiro dia de jejum, ele parou com a medicação. Ele teve um reset metabólico aí e a pessoa conseguiu ficar zerada. Ela ficou, não foi curada, mas houve uma remissão do diabetes, porque ela parou de dar o estímulo que o corpo está sempre em excesso ali a glicose. Então, existe um estudo aí que vocês perguntam se jejum dá diabetes. Gente, é exatamente ao contrário, tá? O Jason Fung declarou isso, depois eu vou procurar esse estudo e postar para vocês, que não existe essa coisa de jejum causar diabetes, é justamente ao contrário, né? Não causa, porque você não está comendo nada, não tem açúcar, não tem insulina, então isso é zero possibilidade. E além disso, nesse estudo que ele colocou, a pessoa, além de ter reduzido, de ter parado a medicação, esse efeito perdurou. Quando a pessoa voltou a comer normalmente, ela, claro, continuou com uma dieta reduzida em carboidratos, fazia jejum intermitente, mas mesmo assim o efeito perdurou por meses. A pessoa não precisou retomar a medicação, porque mudou os estilos de vida. Ela não ficou fazendo jejum para sempre, ela fez um jejum mais intenso por um período, depois voltou para os jejuns intermitentes, e essa pessoa continuou com os benefícios do jejum, desse reset metabólico que ele teve. Muito incrível. Então, o jejum, ele atua não somente no período que você faz, mas ele também tem efeitos pós-jejum. Mesmo que você já tem estudos que tem grupos com pessoas que fazem jejum intermitente durante 2 ou 3 meses, esses efeitos perduram por meses. Nos estudos com os muçulmanos, eles falam sobre isso também, do Ramadã. Os muçulmanos geralmente têm um mês lá durante o ano de jejum, e essas pessoas fazem jejum do amanhecer ao pôr do sol todos os dias, não tomam nem água, não comem nada, durante 30 dias. Aí quebram o jejum sempre no pôr do sol. E muitos efeitos em relação ao metabolismo, principalmente diabetes, doenças coronárias, são melhorados os marcadores metabólicos, e esses efeitos duram durante meses do ano. É muito incrível isso. Então tá, sobre o jejum mais prolongado, que é o de 72 horas, que eu vou parar aqui nos 72 horas, 3 dias, ele reduz os níveis de mTOR, novamente, é aquele mesmo fator. Ele também tem mais intensidade em relação à autofagia, porque é um período maior de horas que o seu corpo fica nesse processo metabólico. Gente, ninguém começa fazendo jejuns com protocolos longos, tá? Se você tá começando, principalmente aí depois que você retomou do Natal aí, das jacadas, não comecem fazendo jejuns prolongados,
Não fiquem nessa neura, ah, eu vou ter que começar com 24 horas. Comecem aos poucos, porque a gente passou esses dias aí comendo muito, até para mim que já faço jejum há muito tempo, depois de vários dias comendo de forma diferente, desregrada, que eu também comi doce, enfim, é muito difícil você já voltar pro jejum de protocolos longos. Então, assim, vai aos poucos, começa primeiro diminuindo os carboidratos, começa a espaçar suas refeições antes de ficar nessa coisa de protocolos, porque fica muito mais fácil quando você pensa assim, ai, eu tô comendo 4 vezes por dia. Então, começa a comer 3, começa a comer 2 vezes, ó, eu vou colocar minhas refeições tal hora e pronto. Depois, fecha a janela. Quem pergunta que é janela? Janela alimentar é o período do dia que você faz as suas refeições. Então, a tua janela alimentar pode acontecer do meio-dia às 6 horas da tarde. Então, quer dizer que dentre essas 6 horas do dia, você vai concentrar as suas refeições, depois tem o período do jejum. Então, se você tem dificuldade aí em quantidades, reduzir essa janela alimentar é uma boa maneira de você não ficar preocupado tanto com as quantidades. Então, você sabe que daquele período até tal hora você vai ter suas refeições, depois só no outro dia. Então é uma boa maneira intuitiva de reduzir aí as quantidades, porque você vai comer conforme a fome, fechou a janela, parou, só no outro dia. Se você deixa toda a sua janela aberta o tempo todo, que não é uma janela ou portão, né, que vocês falam, quanto mais tempo você tiver do dia para se alimentar, mais você vai comer. Principalmente aí nas férias, porque você pensa assim, ah, já quebrei o meu jejum, né? Então, dane-se, né? Eu vou comer ali, nem tô com fome, mas vou dar aquela beliscada. E é porque a gente somos seres muito vinculados à alimentação, né? E às vezes não é por fome mesmo, é por hábito e por rotina e por vontade. Então, se você limita, olha, de tal hora eu vou fazer as minhas refeições, pronto. No outro dia, porque daí você sabe que no outro dia você vai comer e tá tudo bem. Não é o jejum, eu acho tão fantástico, que não é aquela restrição contínua que você fica sempre com fome, sempre pensando em comida, sempre desesperado, tô de dieta, quero me sabotar. Não, você sabe que hoje você come, fechou a janela, amanhã novamente come, abre a janela, fecha a janela e é isso, um dia por vez. E cada vez vai ficando mais fácil, cada vez a fome vai sendo reduzida e fica muito mais tranquilo quando isso se torna um hábito. Quando se torna um hábito, gente, você nem lembra mais que... Você sabe que você não toma café da manhã, por exemplo? Não faz, já faz parte da sua rotina, você nem vai ficar pensando, ai, tô de dieta, tô com fome. Já vai passar as horas do dia, você nem vai sentir. Falo isso por experiência própria e por muita experiência das pessoas aí que fazem o Pense Magro e nos dão esse feedback, que o difícil é no início até virar hábito, depois aí fica mais fácil, tá bom? Gente, eu vou tentar abrir algumas perguntas, porque tem muitas, não consegui ler os comentários, porque eu fico nervosa, muita pergunta, deixa eu ver aqui. O aeróbico em jejum, como funciona? O treino em jejum, eu até falei um pouco ali que o treino ajuda. Depende muito do seu objetivo. A grande maioria das pessoas pratica exercício físico não para ter uma performance, não é um atleta, não é uma pessoa que precisa de um rendimento altíssimo no treino. Então, somos pessoas normais. Eu, por exemplo, treino porque eu me sinto bem, libero endorfina, me sinto energizada. Então, por isso, mas eu não estou preocupada em quebrar recordes, nem tempo, nem força. Então, isso para mim não é prioridade. Eu gosto bastante de praticar o exercício em jejum justamente por isso, porque ele acelera os efeitos aí da autofagia, ele acelera muitos efeitos, ele potencializa os efeitos do jejum, então é muito interessante. Tem muitas pessoas que não se sentem bem, sentem tontura, tem o psicológico não preparado, que ela pensa, ah, vou comer, vou fazer o treino sem comer, e fica nervosa e vai lá e passa mal. Fisiologicamente, a pessoa saudável, ela tem como fazer o jejum, fazer um treininho aí num jejum de 12, 14 horas tranquilamente. O jejum de 14 até 16 horas, você ainda tem reserva de glicose no teu corpo. Então, aquela energia rápida vai ter ali a pronta disposição.
Depois das 18, 20 horas, você começa a entrar no processo aí de cetose, daí fica às vezes um pouco mais complicado na adaptação, porque o teu corpo ainda não sabe bem se ele queima açúcar, se ele queima gordura, ele tá um pouco confuso, então para algumas pessoas é mais difícil, né, fazer jejum, fazer o treino com mais de 18, 20 horas. Daí depende da sua adaptação. Tem pessoas que gostam, já vi atletas aqui, já vi depoimentos de pessoas que fazem treino de 36, 42 horas de jejum, mas já são pessoas muito adaptadas. Mas para quem tá começando e fica às vezes inseguro, de repente você vai tentar o treino aí com jejum mais curto, né, nas primeiras horas do dia, ou de repente no estado alimentado também, não tem problema nenhum, mas devido a esse efeito da autofagia, da cetose, você potencializa aí quando você faz o treino em jejum esses efeitos, então por isso que fica tão, eu adoro a sensação, gosto muito, prefiro fazer o treino em jejum, tá bom? Deixa eu ver mais uma pergunta, mas não é regra, tá? Faça se você se sentir bem, se não se sentir bem, treina no seu estado alimentado. A última pergunta pra gente finalizar, que essa live ficou gigante. Dica para driblar a mente. Normalmente não é fome, é a mente sabotando. Gente, essa é a pergunta de 1 milhão, é o mais difícil. O Jason Fung fala que o dia que você escolher fazer um jejum de 24 horas... Você pega um dia que você tá muito, muito ocupado. Você nem vai ter tempo, você vai levar os filhos em algum lugar, você vai sair, você não vai nem pensar em comida. Ou se, né, aquele dia que você não tem muito o que fazer, não tem muita escolha. Porque daí o teu cérebro fica focado nas suas atividades que você precisa fazer. Quando você começa a se adaptar ao jejum, você começa a sentir um benefício, um bem-estar, como eu falei do exercício, aquela endorfina, os hormônios vão reagindo ao seu favor, porque tá ali desintoxicando, tá o seu corpo trabalhando ao seu favor. Fica muito mais fácil quando você vai chegando nesse estágio, porque daí você sente o bem-estar de estar ali em jejum, tá ali com a mente mais clara, a clareza mental, então fica mais fácil porque você tá se sentindo bem, é um reforço positivo, né, você tá com aquela sensação boa, tá com aqueles hormônios mais apurados aí ao seu favor, então fica mais fácil, mas se toda vez que você vai pensar no jejum, você, eu vou lembrar daquela boa sensação que o jejum me traz. Inicialmente, essa sensação, ela não acontece, né, até se adaptar, por isso que muitas pessoas falam e desistem antes, o jejum não é pra mim, não consegui fazer isso, jejum, me senti mal, senti dor de cabeça, tive hipoglicemia, porque a pessoa não espera passar esses efeitos, não tem paciência, acha que, né, que não é pra ela, e aí vem a dificuldade, porque o pior do jejum nessa adaptação é comer muito carboidrato refinado, muito açúcar e partir pro jejum. Aí é onde dá ruim, dá aquela... Você se sente trêmula, cansada, às vezes um lixo, porque por causa dessa mudança da glicose para a cetose. Então, se você, de repente, começa diminuindo esses carboidratos, esse açúcar, e espaçando as horas aos poucos, facilita bastante. É isso que a gente fala lá no Pense Magro, para as pessoas, tá bom? Gente, eu vou deixar, falei demais aqui, mas eu vou deixar essa live salva. Espero que tenha ajudado vocês, tenham um bom retorno aí na busca da saúde. E lembre-se que jejum vai muito além de emagrecimento, vai muito além de uma dieta. Todo o corpo precisa de um descanso, todo mundo precisa de jejum pelo menos algumas horas no dia para deixar o seu corpo descansando. Beijão para vocês, até mais.